手してください。お願い。しましたが、あの自分のゲームプラン通りに行きましたね。Foi do jeito que eu estava planejando. É, na verdade, alô, alô, oi, tá me ouvindo? Eu não tô te ouvindo. Tá. Fala para você que tá te ouvindo. Parou aqui o meu. Tá, pode parar, tá, gente? Foi, tá. Foi do jeito que eu planejei, sim. Na verdade, eu entrei mais calma nessa luta. Mas eu lutei com pouco. Lutei com febre. Lutei no meu período menstrual. Lutei com cólica. Não foi uma noite muito boa pra mim. Eu vinha sentir um pouco de cansaço. E eu acho que o que me salvou foi treinar muito, treinar além da conta, e tô muito feliz, assim, de ter entrado no ringue, enxergar a luta, enxergar pra onde eu tenho que ir, e eu acho que cada dia eu tô progredindo mais e mais e mais, e se ela queria entrar em outro show batendo em mim, não vai ser dessa vez. Eu sou a rainha do Japão.私が今回はですね、私がですこう考えてた通りのですね、ようになりました。で、私は今回は以前と比べてもっとですね、冷静に戦うことができました。ただですね、体調面ではですね、コンディション面ではですね、生理が中でしたので、お腹も痛かったので、で、それと夜もあまりよく寝れていませんでしたので、少し疲れが出ていました。ただ、何が良かったかというと、今回勝利ができましたのは、本当に私は練習を積んできました。本当に限界まで練習してきました。勝利できて私は大変嬉しいです。で、自分で今感じているのは、本当に日々向上していってるということを感じます。彼女がですね、今回の対戦相手がですね、また対戦することになってもですね、また私は勝つと思います。私は日本の女王に女王です。ありがとう。Perguntar em português. Bom, primeiramente, Gabi, mais uma vez, parabéns pela sua vitória. Eu vou dizer por mim, né? A gente tenta ser cada vez imparcial, mas a gente percebeu, mesmo de longe, que você transmitiu uma emoção muito grande após a luta. Você falou da sua família, você falou do seu pai, você falou de coisas acerca... coisas pessoais mesmo. Você transmitiu essa informação do seu pai, da vida pessoal do seu pai, para o público. Eu queria que você pudesse falar um pouquinho sobre isso. Como é que isso te ajudou ali, que nem você acabou de falar, sobre você sentir o seu corpo não como deveria, e você falou, não vou desistir,
E tô aqui, eu trabalhei muito para isso e tanto que você não desistiu, veio, fez o trabalho e conseguiu mais uma vitória para sua carreira. Obrigado, Bruno, sempre você e o Pedro, brasileiros, e sempre acompanhando o meu trabalho. E, muito, muito bom o trabalho que vocês fazem com o MMA feminino. E, na verdade, muitas pessoas, elas desacreditaram em mim, né? No meu trabalho, até aqui no Japão. E eu sempre dei o meu sangue pelo Japão, eu sempre... Quis começar e terminar minha carreira aqui. E muitas pessoas falaram coisas que eu não gostei de escutar. In Japan too. Só que essas pessoas não sabem que elas alimentaram dentro de mim uma Gabi que... fala que eu não consigo, que knows, te mostra o que eu sou capaz. She knows, tanto que... She do what? As pessoas falam tanto, né? She can't do it. Falam que eu sou forte, ring, que inverteram o peso ali. Não foi o que eu pensei, acabei de fazer um teste de doping, tudo as pessoas colocam na minha vitória, tudo as pessoas colocam na minha vitória, porque eu venci, porque as pessoas não querem, the people, still not believing in your performance. Não sei o que as pessoas querem, mas and, as pessoas não querem, about as pessoas, performance, meu pai before. Por isso que eu dediquei a vitória ao meu pai. She dedicated this victory to his dad because she had a lot of pride of him. Meu pai ali. And she talked about about history with his dad. And his dad crying because she stayed a little bit away because he lives in Brazil, not in US. And she talked about about people in life, and then the people didn't believe, and the people not believe in you. Eu não tenho vida, as pessoas acham que a Gabi é forte. She talks about the people think things about she's strong, she's the most. As pessoas elas acham que é muito fácil. Woman, and she is a human, she have a problem. As pessoas she não sabem a lot of things in his hoje. Life, her life. Digam que eu não consigo, que eu te mostro quem eu sou. Então, é pro meu pai. She dedicated his fight to his victory to the people. E foi muito bom and essa vitória agora, porque eu acabei de lutar e o Sakakibara me chamou lá em cima pra me apresentar pra algumas pessoas. Sakakibara, e eu pude olhar pra ele e falar obrigado, boss. Obrigado, Sakakibara, por acreditar no meu trabalho. And he thankful Mr. Sakakibara for working, for this opportunity. And she not got injury and wants to come back. まず質問の方なんですけど、ブラジル側の方の質問なんですけれども、質問です。ガビ、もう一度おめでとうございました。本当にあなたは強かったです。で、あなたはですね、特にですね、今回インタビューの時にですね、試合後のインタビューの時にですね、本当に多くのですね、感動を与えてくれました。本当にありがとうございました。あなたはですね、あなたの、家族のことや父親のことについてですね、個人的なことをですね、話しました。それをですね、皆さんの前で。